Olá, boa noite. Está começando mais um Papo Carioca. Programa feito para você que é apaixonado pelo Rio de Janeiro. Curta o Facebook da Prefeitura e compartilhe o nosso programa. Hoje é segunda-feira... Que dia, gente? Perdi. 4 de setembro. Papo Carioca tá no ar. Segunda-feira, 4 de setembro, hein? Agosto já passou. Bom, hoje o nosso Papo Carioca vai falar sobre a participação da Prefeitura, do estande da Prefeitura na Bienal do Livro. A Bienal, todo mundo já sabe, é o maior evento literário do país. E aqui comigo para conversar sobre o estande da Prefeitura, como é que está sendo essa atuação do estande, como é que está sendo toda essa movimentação lá na Bienal do Livro, que vai até o dia 10 de setembro no Rio Centro. Sérgio Bonelli, gerente de Cidadania da Secretaria Municipal de Cultura, e Lília Gutmann, subsecretária de Identidade Cultural. Muito bem-vindos ao Papo Carioca, é um prazer recebê-los aqui. Vamos falar um pouquinho sobre Bienal do Livro. Agora, quem for também à Bienal esse ano, pode visitar, entre outras atrações, estande da Secretaria de Cultura, e o nosso programa vai falar sobre isso também. Mas o nosso repórter Lucas Pimenta esteve lá na Bienal, foi conferir, daqui a pouquinho a gente vai rodar essa matéria. Você que está aí, mande suas dúvidas para a gente, nossos convidados estão aqui para responder. Está no Twitter? Use a hashtag Papo Carioca. Está no WhatsApp? Anote aí o nosso número, 99253-8538. Agora, subsecretária, eu gostaria de já perguntar para a senhora o seguinte... explica pra gente como um evento literário como a Bienal pode incentivar a leitura da população, como é que isso colabora e se colabora com o surgimento de novos escritores? Bom, boa noite a todos. Sem dúvida, como o maior evento literário do país, existe uma certeza de que ali estão reunidos todos os livros, os lançamentos, todos os títulos, né, disponíveis, que estão em livrarias, mas que também estão ali surgindo não somente os livros, mas também os leitores. Então, por ali circulam pessoas interessadas em conhecer o que há de novo e levar também seus filhos, que estão ainda conhecendo esse universo da leitura. Agora, como a Secretaria Municipal de Cultura enxerga um evento como a Bienal, tão expressivo em sua 18ª edição, aqui, acontecendo no Rio de Janeiro? Como é que é isso para a Secretaria de Cultura estar participando desse evento? Bom, é muito expressivo, até em função dessa gestão, né, da nossa secretária, Samar Nogueira, ser marcada pela questão da cultura mais diversidade. É muito importante que a cultura esteja representada por essa diversidade. Então, a nossa programação vai desde do cordel, da roda de rima, da musicalidade da poesia, né, da palestra, do pesquisador, até que isso tudo esteja ali naquele mix, num stand muito simpático que vocês vão conhecer pelas matérias que eles vão apresentar. Exatamente, subsecretário. Nosso repórter Lucas Pimenta foi até a Bienal conferir o stand da Secretaria de Cultura. Roda aí a matéria. O Papo Carioca é sobre o maior evento literário do país. O Rio de Janeiro está recebendo a 18ª Bienal Internacional do Livro. A Secretaria Municipal de Cultura está participando do evento e traz contação de histórias, encontro com escritores, sessões de autógrafo e muito mais. Tem bastante coisa rolando por aqui. Eu vou mostrar um pouquinho desse grande evento que está acontecendo até o dia 10 de setembro, aqui no Rio Centro. Bom, daqui a pouco o Lucas volta para mostrar mais um pouco da Bienal. Ele passou a tarde toda lá. E, Sérgio, eu queria que você explicasse para a gente o seguinte... um evento desse porte, dessa grandiosidade aqui no Rio de Janeiro, né? De que forma você acha que isso influencia a cidadania e a educação da população aqui no Rio? É, porque a Bienal, ela traz um sentimento de pertencimento, né, para a cidade, né? E onde o carioca faz parte disso, né? E na própria Bienal tem algumas palestras, né, que fala muito de empreendedorismo cultural. Então acaba democratizando a informação, né, de como fazer cultura, né? Na nossa programação a diversidade está sendo bem ampla e todo mundo vai poder
Participar junto com a gente. É, agora você está falando que são ações amplas, né? Sérgio e Lília, também queria que vocês explicassem para gente. A gente sabe que existem ações integradas, né? Com diversas instituições. Queria que vocês pontuassem para a gente que ações são essas, quais são essas instituições, como é que acontece essa integração? Bom, eu posso citar duas particularmente. Uma com o CAPS, né, que é o Centro de Atendimento Psicossocial da Prefeitura, que é o Arthur Bispo do Rosário, de Jacarepaguá, que levou 20 pessoas atendidas lá, que são adultos, com transtornos, enfim, que estiveram lá com uma atividade exclusiva para eles. E eles participaram, criaram, fizeram poesias, junto com a contação de histórias, de contadores de histórias, que é a prata da casa, que eu digo, que é a oportunidade também que houve deles estarem lá, que são bibliotecários e agentes culturais da Biblioteca Bigar Renault. Então, estiveram lá um momento muito bonito, com atividades exclusivas para esse grupo. Né? Nós temos também ONGs que vão lá, a Casa Viva estará lá no dia 7 de setembro, com atividade também exclusiva. Então, isso é inclusão social e isso é uma ação integrada de bastante relevância. Bom, você que está chegando agora, o Papo Carioca de hoje está falando sobre a participação da Prefeitura do Rio, do estande da Prefeitura, lá na Bienal do Livro, que vai acontecer até o dia 10 de setembro. Aqui comigo, a subsecretária de Identidade Cultural, Lília Gutmann, e Sérgio Bonelli. O Sérgio é gerente de cidadania da Secretaria Municipal de Cultura. Bom, Lília, quais são as novidades que a Secretaria de Cultura está levando para a Bienal esse ano? Bom, nós tivemos ontem a grata surpresa da presença, né, no caso, da Conceição Evaristo, que é um grande nome da literatura, e ela levou como convidada a Diva Guimarães, a professora Diva, que se lançou, né, na Flip com uma participação surpreendente, e ela esteve lá visitando nosso stand. Mas, com isso, outras pessoas também têm passado por lá e virão outras surpresas. Nós temos também, por exemplo, previstas a ida de escritores, como, por exemplo, amanhã, né, a programação toda voltada, como a Eliane a Cruz, que falará sobre o livro dela, e também sobre, se não me engano, Sérgio, nós temos a Roda de Rima, né? Uhum. Também prevista para o dia de amanhã. Você pode falar um pouco também sobre... Sim, vai ter a Roda de Rima e também vai estar o Ernesto Xavier, uhum, né, que tem uma página e o livro, né, que é Sentir na Pele. Vai ser às 16h30 e é bem interessante que ele fala da relação do racismo, né, de uma forma bem, bem didática, né, para todos. E é uma excelente pedida, assim. Bom, vamos interromper um pouquinho o nosso papo aqui sobre o stand da Secretaria de Cultura lá na Bienal do Livro, porque a gente vai falar um pouquinho sobre um assunto muito legal que está acontecendo também aqui no Rio. Inclusive, na semana passada, nós falamos sobre essa ação, que se chama O Rio em Ação. Para quem não sabe, o Rio em Ação é uma ação em conjunta, realizada pela Prefeitura, com várias secretarias, vários órgãos estaduais e diversos parceiros, com o objetivo de levar a comunidades carentes, locais, bairros com difícil acesso, um pool de serviços gratuitos, tais como retirada de primeira, de segunda via de documentos, identidade, CPF, a parte de saúde também, que é muito importante, sustentabilidade. Então, assim, o Rio em Ação é um misto de vários serviços que a Prefeitura consegue levar, né, para locais carentes, com difícil acesso, e para desburocratizar um pouco, né? Porque às vezes a pessoa precisa tirar a segunda via de documento. Não consegue, tem toda uma burocracia, né? Então, com o Rio em Ação, vários serviços linkados dentro de várias secretarias daqui do município participam dessa ação. Essa ação, ela acontece uma vez por mês. Então, na semana passada, nós fizemos, inclusive, um programa falando da ação lá na Cidade de Deus. No próximo sábado, a próxima ação vai acontecer 7 de outubro. E no último sábado aconteceu lá na Cidade de Deus, que inclusive eu falei agora, nós fizemos um programa na quinta-feira falando sobre essa ação. Então, vamos dar uma olhada, nossa equipe foi até lá para conferir o que rolou no Rio em Ação na Cidade de Deus. Roda aí!
todas as comunidades do Rio de Janeiro, do Brasil, necessitam e merecem exercer o direito de cidadania. Vou fazer a inscrição da Minha Casa Minha Vida. Eu moro em barraco e estou necessitando, entendeu? Eu estou trabalhando, estou correndo atrás dos meus benefícios. E quando eu soube que ia ter aqui, eu falei, pô, uma oportunidade boa. Está ajudando as pessoas que querem sobreviver com dignidade aqui dentro da Cidade de Deus. Hoje estamos aqui com vários órgãos públicos unidos para poder tratar essas famílias com carinho, com dignidade. Nós estamos aqui com a tenda da Casa da Mulher Carioca Tia Doca, é um equipamento da prefeitura. Ela trabalha a questão do empoderamento da mulher, a inserção dela na sociedade. A Universidade Castelo Branco está muito feliz com a parceria com a Prefeitura do Rio de Janeiro. Nós temos um viés muito forte para o social. Nós promovemos ações sociais e quando nós temos a oportunidade de um gigante como a prefeitura, isso nos fortalece. Quem cresce com isso é a população. Eu fico muito feliz de poder participar de um evento que eu acredito. Eu acho que quando a gente está participando de uma coisa que a gente acredita, a gente faz mais feliz, as coisas fazem sentido. A gente veio trazer orientação de higiene bucal, saúde bucal, aplicação tópica de flúor em crianças. E estaremos presentes com a prefeitura nos demais eventos ao longo do ano. Agradecer cada voluntário. É muito bom estar aqui como voluntário. Eu, inclusive, estou querendo convocar você que está aí. Quando tiver uma próxima ação social perto da sua casa, participe, seja voluntário. É tão gratificante ver as pessoas chegarem aqui, tirar sua carteira de trabalho, ter seu encaminhamento para o Cine, para o Jovem Aprendiz e diversos outros serviços estão sendo beneficiados aqui nessa localidade, entendeu? Participa junto com a gente. Valeu a pena esperar. Muito legal essa ação da Prefeitura lá na Cidade de Deus. E para quem não sabe, essa já foi a quinta edição do Rio em Ação, que já atendeu cerca de 20 mil pessoas. Inclusive, a coordenadora estava aqui na semana passada e ela falou que o objetivo é triplicar esse número, né? Então, fiquem atentos aí nas redes sociais da Prefeitura para ficar sabendo onde vai rolar o Rio em Ação nos próximos meses. O Rio em Ação, uma coisa muito importante também, gente, que o Rio em Ação, ele conta com voluntários que doam o seu sábado com o objetivo de facilitar o acesso da população aos serviços mais diversos. Então, você, sendo funcionário da Prefeitura ou não, que tem o desejo de colaborar, gosta de participar desse tipo de atividade, basta procurar as RAs, é isso, produção? São as RAs, que são as regiões administrativas. Você pode ir lá, procurar, se informar e ser um voluntário, tá ok? O Rio em Ação deixa sempre um legado. Isso também é muito importante a gente falar, porque não é só aquele momento que foi feita aquela ação ali e acabou. Não. O objetivo do Rio em Ação é deixar um legado, deixar um local legal para os moradores. Por exemplo, as regiões por onde o projeto passa recebem uma série de serviços. Pavimentação de vias, pintura de grafites em muros, conserto nas instalações por onde o projeto passa. Então, assim, são vários legados, diversos serviços que são feitos para aquele momento, mas que a população consegue utilizar durante muito tempo. Então, isso também é muito importante a gente frisar do legado do Rio Ação. Então, você também deseja que o Rio Ação chegue até a sua comunidade, chegue à sua localidade, faça contato com as regiões administrativas. E se você, reforço novamente, quer ser um voluntário do Rio Ação, gosta de participar, não precisa ser funcionário da prefeitura. Basta procurar as regiões administrativas e se tornar um voluntário do Rio em Ação. O próximo Rio em Ação acontecerá em São Cristóvão, sábado, dia 7 de outubro. Na página da prefeitura você fica por dentro de todos os detalhes. Eu estive lá, Mônica, no Rio em Ação e na Cidade de Deus. A Secretaria de Cultura também participa. Isso, nós participamos com a Biblioteca Volante e com doação de livros. Porque a ideia é justamente isso, os serviços vão até o cidadão. Então, isso é muito interessante ver como aquela multidão de pessoas, todas lá em busca de algum serviço e realmente fica esse legado. Acho que o principal é essa ideia.
Bom, você que está chegando agora, a gente está falando sobre o Papo Carioca de hoje, é sobre o estande da Secretaria de Cultura que está lá na Bienal do Livro, que está acontecendo no Rio Centro, até o dia 10 de setembro. Aqui comigo a subsecretária de Identidade Cultural, Lilian Gutmann, e o gerente de Cidadania da Secretaria Municipal de Cultura, Sérgio Bonelli. É, pelos corredores da Bienal, nossa equipe perguntou para algumas pessoas o que, que eles estavam achando do evento que está rolando lá no Rio Centro. Vamos conferir mais uma parte da matéria do Lucas. Roda aí. Eu já estou um tempo por aqui e ainda não consegui conhecer tudo. Mas vamos dar uma volta pelos corredores da Bienal e ver o que o pessoal está achando do evento por aqui. Conta pra gente, o que você veio fazer aqui na Bienal? Bom, eu vim ver as novidades, né, na parte da área de educação também, que eu sou formada em pedagogia, e na questão de gestão de pessoas também. Gostoso vir pra cá, tem um clima. Além disso, sempre acaba tendo uma promoção que vale a pena. Às vezes, se a gente chega e compra em grande número, acaba tendo uma promoção maior ainda que um desconto na internet a gente consegue encontrar. Eu fazia o curso normal, né, a formação de professores. Eu estive aqui com a escola, né, hoje estou retornando como professor, né, e assim, é um outro olhar que a gente tem, né, um enriquecimento do evento, né, muito interessante. Sempre tem coisa diferente também, né, não tem só livro, sempre tem algum youtuber que a gente gosta, alguma coisa legal, a gente vem, se diverte pra caramba aqui, é muito bom. Vem pra Bienal! O pessoal aqui está gostando demais e você conheceu um pouquinho do evento. Quer ver mais? É só vir aqui no Rio Centro. A Bienal do Livro acontece até o dia 10 de setembro. Não perca essa, vem pra Bienal! Bom, deu pra ver aí que a galera tá se divertindo, aproveitando, curtindo, visitando os estandes. E lembrando que a Secretaria de Cultura tá com um estande lá na Bienal do Livro, que vai até o dia 10 de setembro. O estande da Bienal é diferente, né? Inspirado no subúrbio carioca. Lilia, conta pra gente um pouquinho como é que foi pensada, como é que foram pensadas as atividades, como é que foi pensada a criação desse estande lá pra Bienal? Bom, a ideia é criar um clima, até de uma ideia, assim, que pensando que a Bienal é em si uma cidade, né? Ela é uma cidade dentro da nossa cidade, uhum. Em que há ruas também. E que ali há o Coreto, que é o Coreto de Quintino, num espaço, não um espaço bucólico, mas um espaço vivo, que é de hoje, né? E ali, por ali, circulam pessoas e que ali, cada atividade remonta um espaço urbano, né? Até porque as pessoas ali representam também, de alguma maneira, seus bairros, né? Então, tem o pessoal do Meier, tem, como já falou o Sérgio aqui, das Rodas de Rima, né? De Vila Isabel, tem o WG, que veio de Santa Cruz, tem a Serrinha lá com Carlos Alarcão, com a própria pesquisadora Raquel Valença, tem o Campo de Santana, que virá uma palestra no dia 9, que será falado sobre o professor Ivo Venerotti, que vai falar do Campo de Santana, que é um pesquisador sobre esse espaço também de convivência, né, sobre a geografia da cidade. Então, de alguma maneira, cada espaço ali, né, está representado com um espaço mesmo de circulação de pessoas. E acho que ali aquele coreto, né, é um palco que é um coreto, acabou sendo um charme a mais. Todo mundo quer tirar foto ali. Virou uma atração também, né? Isso. Bom, a nossa equipe percorreu também a Bienal para saber se a galera tinha dúvidas. Você que está aí, mande suas perguntas para a gente aqui nos comentários. O pessoal que está aqui, a subsecretária de Identidade Cultural, vai poder responder para a gente. Você que está no Twitter, use a hashtag Papo Carioca. Tá no WhatsApp? Mande sua pergunta, anote aí o número, 99253-8538. Chegou a hora do Fala Carioca. Roda aí a primeira pergunta. O que eu acho a programação do stand da Secretaria de Cultura da Bienal? Onde acha a programação? Bom, nós temos a programação na página da Prefeitura do Rio, onde há um link com a programação completa. E diariamente também é publicado na página da Secretaria Municipal de Cultura. Então é legal a galera ficar atenta nas redes sociais, né? Redes sociais, com certeza. Beleza. Bom, nem só de livro é feita a Bienal, né? A tecnologia também já faz parte desse evento. Sérgio, de que maneira a literatura dialoga com a cultura urbana? De várias maneiras, né? O WG, que é um... ele trabalha com basquete e poesia. Ele faz um basquete de freestyle, né? Basquete de rua, e recitando poemas, né?
E ele atuou em Santa Cruz, assim, ele foi no nosso segundo dia no stand, ele fez um puta sucesso, assim. É, também tem a roda de hip hop, né, da Pavuna também, que vai fazer uma participação interessante lá. E as rodas de rima, né, que também é a roda de rima do Mer, foi agora nesse sábado e também aconteceu também no domingo. Como é que funciona essas rodas? Qualquer um pode chegar ou tem que... Já são pessoas certas para participar? É, assim, normalmente as pessoas chamam, né, os MCs chamam, né, o pessoal, para que queira. É bem democrático, né, as rodas de rima, né, qualquer um pode entrar e fazer... Então o pessoal que tá participando da Bienal pode participar também, gosta de rimar? Exatamente, pode fazer parte. E assim a gente faz que essa cultura, né, deixe de ser marginalizada, né, e trazer também para um apelo mais político. Bom, então me diz uma coisa, vamos explicar direitinho, pessoal que está na Bienal. A próxima roda de rima vai ser que dia? Amanhã tem? A próxima roda de rima tem amanhã e... No último dia. No último dia também, isso, exatamente. O dia dedicado às artes urbanas. As artes urbanas, isso. Dia 10. Bom, então quem estiver visitando a Bienal, sim, aproveita para dar uma passada no estande da Secretaria de Cultura. Exatamente. A gente vai poder participar da Roda de Rima, né? Entre outras ações que estão rolando lá, né? Isso. Sônia Rosa, por exemplo, que é uma autora também que busca essa questão identitária. E eu acho que tem muito essa ideia de que até um rapaz citou ali na gravação, em que ele disse, eu era aluno e virei professor. Então, acho que de alguma maneira, as pessoas buscam essa questão, não, de se ver colocado ali. Não, eu era criança e agora eu estou aqui buscando essa criança que eu fui, mas que eu quero também resgatar aqui em outras maneiras, em outras leituras, me vendo aqui nesses corredores, circulando e nessas obras que estão por aqui. Bom, como eu falei, nossa equipe esteve lá na Bienal, o Lucas participou, foi lá, visitou, andou, curtiu... E aí, vamos dar uma olhada o que a prefeitura levou para lá. Roda aí a matéria. A prefeitura do Rio também está presente aqui na 18ª Bienal do Livro. Vamos conhecer o que o estande da Secretaria Municipal de Cultura está oferecendo aos visitantes da feira. Isso é um evento de literatura, né? Então, como a gente tem ações de promoção de leitura, de fomento à leitura, a gente acha fundamental ter um estande que faça valorização da leitura. A secretaria está oferecendo para o público, de uma forma geral, aqui nesse estande, contação de histórias, bate-papo com alguns leitores e cada dia tem uma atividade diferente. A cada hora tem uma atividade diferente que se apresenta. A prefeitura tem que cumprir esse papel mesmo de aproximar, né? A gente já está vivendo tempos sombrios, né? Então eu acho que cada vez que você consegue colocar a arte em todos os ambientes, esses encontros são sempre muito importantes. Eu acho que trazer as histórias para as crianças é garantir um passado, muitas vezes não registrado. A cultura tem como marca a diversidade, né? Essa é a nossa marca já consolidada, né? E que a gente está consolidando cada dia mais na cidade. Então, a diversidade, ela nos brinda com várias atrações, né, nessa Bienal. Dentro da Bienal! É isso, vem pra Bienal. E aí, essa foi uma das atrações do evento, né, além de contação de histórias, estande da Secretaria Municipal de Cultura, que está oferecendo atividades como encontros com escritores, não é isso? Isso. Fala melhor pra gente, Lília. Bom, encontro com escritores, isso. Oficinas de rodas de rima. Palestras. Deram uma colinha aqui. Sessões de autógrafos. Isso, tem o sarau também, que tem sido uma participação bastante grande, né, do público. E uma novidade é que nós temos levado um pouco da biblioteca, a prata, né, da casa, da programação das bibliotecas, até lá. Então, na segunda, na quarta e na sexta, muito da programação do que é realizada em Campo Grande, né, na Tijuca, Botafogo, cada biblioteca escolheu o que é realizado dentro da biblioteca para levar lá para o público conhecer um pouco também do que é ofertado. E isso tem sido um diferencial bastante interessante. Bom, então para quem quiser conferir a programação, como é que faz? Na página da Secretaria Municipal de Cultura e na página da Prefeitura há um link com toda a programação completa. www.prefeitura.rio. Sim. Bom, tem mais perguntas das ruas, no caso da Bienal, né? Que nossa equipe foi lá, perguntou, fez as perguntas para a galera, ver se tinha alguma dúvida. Roda aí mais uma pergunta do Fala Carioca. De que forma a Prefeitura está contribuindo
para estar acontecendo a 18ª Bienal do Livro. Bom, a prefeitura, ela é patrocinadora, né, com a Secretaria Municipal de Cultura, fazendo apoio justamente no sentido de isenções em relação até mesmo à viabilidade em relação a todo acesso ali, a questão da divulgação. Vocês veem aqui na cidade toda a divulgação nas ruas, né, com a sinalização, com tudo isso, e os próprios impostos também, com a isenção de impostos. Dessa maneira, nós contribuímos, né, para que realize esse evento dessa envergadura, o tamanho que é esse evento, né, o maior evento literário, já foi citado aqui pela Mônica. E o nosso apoio, sem dúvida, é fundamental para a realização disso. Bom, você que está chegando agora, o Papo Carioca de hoje é sobre o estande da Secretaria de Cultura, que está lá na Bienal do Livro. Vai acontecer até o dia 10 de setembro. Quer saber o endereço? Anota aí. Avenida Salvador Allende, número 6.555, na Barra da Tijuca. A Bienal está acontecendo lá no Rio Centro. Durante a semana, o horário de funcionamento é de 9 da manhã até as 22 horas. Nos fins de semana, acontece de 10 da manhã até as 22 horas também. Feriado, dia 7 de setembro, Bienal vai funcionar de 10 da manhã até as 10 da noite. Então tem aí a programação, se você quiser participar, também pode entrar no site da Bienal e conhecer, né? Aproveitar para extrair, para sugar o quanto de informação que puder, não é isso, Lili? Sem dúvida. E aproveitar, até porque o stand entra uma programação luxuosa, né? Com Pituca Nirobi, Carlos Nobre, Marcelo Goulart. Nós temos também aquele momento de relax, descansar, sentando ali, descansando um pouco, aproveitando com os livros à disposição, que são livros de qualidade, que são de contrapartidas também do que é produzido aqui com o apoio da Secretaria Municipal de Cultura, que está lá disponível, livros maravilhosos, disponíveis para a leitura do público, descansar um pouco entre um passeio e outro, entre aquelas ruas dessa cidade chamada Bienal. Muito legal. Bom, gente, nosso Papo Carioca está chegando ao fim. Agradeço vocês pela participação. Sérgio, considerações finais? Vá à Bienal e ao stand da SMC, porque está bem interessante, a programação está muito boa. E é isso, boa noite. Não, só dizer isso, que a todos os professores, né, a população em geral, que leitura é esse universo maravilhoso. Estamos lá esperando por todos e acreditando que a leitura leve a todos nós para um mundo melhor, né? Bom, e o stand, visitem, gente, não deixem de visitar o stand da Secretaria Municipal de Cultura lá na Bienal. Vou dar novamente o endereço para quem ainda não conhece. É Rua Avenida Salvador Allende, número 6.555, no Rio Centro, lá na Barra da Tijuca, até o dia 10 de setembro. Então, você que gosta de ler, você também que não tem muito costume, mas gosta, vai lá conhecer, não conhece, nunca foi? 18ª edição, maior evento literário do país. Então, aproveite, está acontecendo aqui na nossa cidade. Segunda-feira, quinta-feira, gente, hoje eu estou péssima com data, né? Estou meio perdida. Hoje é segunda-feira, na quinta-feira eu estou de volta com mais um Papo Carioca, falando de um tema aqui da nossa cidade. Eu espero vocês.